verdade, você pode falar assim, mas por que Deus, o nosso Criador incriado, vamos supor que você seja que nem eu, que julgue, fala, por que não fez isso antes? É assim mesmo, porque nós não estávamos prontos. Quando você tira um fruto do pé, né, uma goiaba, eu gosto muito de goiaba, vermelha, branca não. Branca, eu lembro daquele bicho de goiaba branca, eu não gosto. Mas goiaba, quando eu era pequeno, eu comia muita goiaba vermelha da casa da minha avó. Era muitas vezes no meu almoço e janta. E eu gosto muito de goiaba. Quando eu tirava uma do pé, que não estava boa, ela amargava na boca. Eu acabava comendo um pouco e jogava o resto fora. Né? Mas por quê? Porque a fruta só ela deve ser comida quando ela está madura, ela está no ponto. Assim somos nós na nossa evolução. Por que o nosso Criador incriado não fez isso antes? Porque nós não estávamos prontos. Agora nós estamos. Ah, se não é, mas eu acho que tem gente que não está pronto. Eu também acho. Eu também sinto isso. E aí eles falam, quem não estiver pronto agora para evoluir para a quinta dimensão, vai ir para outros orbes, que é aquela separação do joio e do trigo, vai para ir para outros orbes, onde não é castigo, vai continuar a sua evolução. Olha que interessante. Então, agora é o nosso momento, então. De alguma forma, nós estamos participando da vida das pessoas e elas estão participando da nossa vida. Nós participamos da natureza, a natureza participa da gente, ou seja, tudo está certo e tudo está indo muito bem. Então, olha como é importante, nesse momento, entre aspas, de tanta desordem que a gente acha que está, mas está tudo certo, como é importante a gente se regenerar. Como é importante a gente se ressignificar e compreender tudo isso. Eu sei que falar é fácil, né? Você chegar para uma pessoa que está com fome e falar assim, calma, que tudo vai dar certo, é diferente, né? Você falar com uma pessoa, olha, fique calmo e a pessoa está com um ente querido na UTI, não é fácil, é diferente. Então, passar pelas coisas é muito diferente do que falar, a gente sabe disso. Então, a espiritualidade, olha, vocês precisam compreender tudo isto de forma unificada, é como nós estamos falando, né? Nós temos que verificar que tudo isso que já aconteceu e que vai acontecer agora a partir de setembro tem um propósito único de se tornarmos melhores aqui nesse planeta. E de que o planeta melhore no bem, na sua forma prática, na sua vibração. Nós vamos precisar começar a nos olhar realmente como irmãos. Eu não vou olhar para você e vou falar assim, o que eu posso tirar dele? O que eu posso aproveitar dele? Não, isso não vai ter mais. Nós vamos olhar realmente com carinho. Eu vou olhar para você e falar assim, poxa, essa pessoa com empatia, né? Nossa, eu vou me colocar no lugar dele. Nossa, ele deve estar precisando disso. Porque agora, não sei se vocês já perceberam, a gente vê as coisas acontecendo, a gente fala, graças a Deus não é comigo, vamos tocando o barco. É como se a gente tivesse, eu sei que não é bem assim, mas é como se a gente tivesse fazer o quê, né? Mas agora a gente já pode começar a fazer oração, a gente já pode começar a fazer prece, a gente pode começar a doar amor, né? É verdade, porque a partir de agora, minha gente, nós sempre fomos, mas agora nós estamos, está caindo a nossa ficha. Todos nós somos responsáveis pela concretização do avanço da Terra, através do domínio das nossas fraquezas. Você vai continuar sendo o que você é? Você vai permitindo continuar sendo, vivendo com raiva? Você vai continuar ainda vivendo com essa mágoa dentro do seu peito? Você vai continuar querendo que as pessoas sejam o que você quer? Não. Você vai continuar jogando lixo na rua, que se dane o mundo, que se dane os outros? Você vai continuar querendo responsabilizar a sua vida que não está legal? Você vai continuar responsabilizando as pessoas? Não, gente. Não, não pode mais. Todos nós somos responsáveis pela concretização do avanço da Terra a partir de agora. Nós temos que dominar as nossas falhas. Nós temos que nos autoconhecer. Nós temos que, a partir de agora, nós temos que termos atitudes para o coletivo de uma forma
boa, de uma forma carinhosa. Não é porque a pessoa não é carinhosa com você que você não deve ser. Nós temos que, a partir de agora, sair daqueles maus pensamentos, sabe, do negativismo, né? Sai desse mimimi, não, eu estou com muito carente de falta de amor. Você está carente de você, você precisa se dar, você precisa se buscar, você precisa ter auto-amor com você.